são dramáticas. Os maiores heróis da galáxia são os vilões mais brutais. Todos competindo uma batalha épica. Agora! Não desperdice meu tempo. Um vilão muito azarado é o primeiro a encontrar nossos heróis. A maldade rouba a liderança. Você não pode se esconder. Você não é melhor que os bandidos. Mestre Yoda está aqui. Você não conseguiu deter o mestre e não vai conseguir me deter. Ren está com uma fúria assassina. Essa guerra é sua, não minha. Não há escapatória. Não se oponha a mim. São inúteis. Agora, mais forte. Tô vendo
prioridades, o conflito ainda está na metade. Você não pode resistir. Ameaça no local. Ela tem um sabre de luz. Um escolhido, inúmeras vítimas. Você pode ser substituído. Não tem como. Temos demais. Viva o Lorde Sombrio das Eliminações. Você é muito confiante. Nosso inimigo escapa de nós. Como? Eu não queria essa... Você não vai terminar. Outros caminhos para o triunfo. Isso acaba agora. Acho que não. Eu não sei se você sabe de quem está lidando. Vou segurá-las. Anakin ainda. Um esforço valente. Escolhido, inúmeras vítimas. Suas armas traem você. Isso é por análise. Não há escapatória. Você não pode se esconder. Junte-se a mim para governar. Nunca! Inútil! Eu cuido do Vader. O resto é o que. Agradeçam pela minha misericórdia. Tudo pronto. Kylo Ren!
provando que ninguém vence uma discussão com o Lorde Sombrio do Círculo.